Juliana, hoje, agora há pouco, o presidente da Câmara, Arthur Lira, fez um pronunciamento, uma coletiva de imprensa, explicou um pouco a tramitação, não é isso? Muito boa noite. Boa noite para você, boa noite também para o Vitor. É isso, Leandro, a gente está vendo a discussão política dentro dessa matéria que foi bastante discutida ali na Câmara dos Deputados. Um acordo foi ajustado depois de muito debate para que essa taxação ficasse ali em 20% e havia um entendimento dos deputados de que depois de tanto impasse e discussão, como esse acordo foi feito entre os parlamentares e o governo, que esse assunto passaria ali no Senado com mais facilidade, mas não é o que está acontecendo. Agora há pouco, depois dessa fala do presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, o presidente da Câmara, Arthur Lira, se disse ali bastante desgostoso, né? Sinalizou ali que não gostou muito do que aconteceu, que foi a retirada, então, desse trecho específico do texto. Afirmou que isso acabava desrespeitando um acordo que ele próprio costurou, inclusive depois de uma conversa direta com o presidente Lula para conseguir com que essa votação saísse ali da Câmara dos Deputados, e afirmou que os senadores sempre reclamam de não terem muito tempo para olhar as pautas que são aprovadas com mais urgência na Câmara, e disse que essa é uma discussão antiga, mas que não caberia a esse texto especificamente. Conversei ali com alguns senadores que viram com surpresa essa decisão do relator, o senador Rodrigo Cunha, de retirar esse ponto do texto. Acreditavam que essa votação aconteceria tanto para o Mover, que é o projeto inicial, quanto para a taxação das blusinhas, mas de fato há ali um entendimento de que isso vai se arrastar um pouco mais no Senado Federal. A gente precisa entender como vai ser essa tramitação a partir do momento que esse ponto sai do texto original, a taxação especificamente, mas não era uma discussão que hoje os senadores esperavam ter. Hoje a expectativa era votar tudo junto, como aconteceu na Câmara dos Deputados. E acaba criando, só para a gente finalizar essa análise, acaba criando ali um impasse, mais um, entre o que acredita, pelo menos em termos de tramitação e urgência, o presidente da Câmara e o presidente do Senado.